mostrar para vocês uma coisa. Quando eu fui na iGlaze trocar de celular, foi no dia da árvore, no dia do verde, no dia de alguma coisa. É, não tem aqui. Foi no dia de alguma coisa de natureza, de coisas verdes. E eu ganhei isso. Vocês devem estar achando uma besteira. Nossa, ganhou um lápis, grande coisa. Pega esse lápis e enfia no teu. Só que é um lápis assim que eu achei muito revolucionário, muito incrível mesmo. Porque ele é assim. Deixa eu abrir para vocês. Eu achei muito legal, por isso que não saía da minha cabeça a vontade de fazer esse vídeo. Olha. Sabe qual é o interessante desse lápis? É que ele é feito de madeira reciclada. E sabe o que é mais interessante? Aqui, ó. No finalzinho dele. Olha, olha, olha. Dá pra ver? Não, tá sem foco? Enfim, no finalzinho desse lápis tem umas sementinhas que você pode plantar. Então, quando o lápis acaba, uma árvore nasce. E quando uma árvore nasce, uma esperança cresce. E sempre que E eu ganhei esse brinde consciente por um mundo mais sustentável. Eu achei muito legal mesmo. Essa iniciativa de ter as sementinhas aqui, para quando o lápis acabar, você simplesmente não jogar fora. Você pode plantar essas sementes, pode jogar em algum lugar. Eu não sei de qual árvore é, mas eu achei, olha, que legal. Esse lápis semente foi feito com madeira de reflorestamento. Na parte superior contém um compartimento com sementes. Quando não for mais possível apontar, plante-o, afundando a menos de 2 centímetros da superfície de terra fértil. Cuide com muito carinho, água e exposição adequada ao sol. Olha, a embaúba começa a germinar entre 20 e 40 dias, portanto, não esqueça de cuidar dela. Pode ser plantada em canteiros, podendo chegar a 15 metros de altura. Estava querendo plantar num jarrinho que fica aqui na janela do apartamento. Achei muito legal mesmo. Tô besta até agora, pode me chamar de idiota, mas eu achei muito legal. Uma iniciativa muito bacana. Eu acho que eu nunca vou plantar isso daqui porque eu tenho pena de usar esse lápis. Tchau.